A partir de agora, os municípios que não exploram minérios, mas são impactados por essa atividade, também vão receber uma compensação financeira das mineradoras. São prejuízos que podem ser resultado do transporte, embarque ou pela presença de indústria. Neste caso, o município vai receber 15% do valor pago a título de compensação. O percentual foi obtido a partir da redução nos valores que serão pagos aos outros parceiros. Os municípios produtores que recebiam 65% passarão a ter 60%. Para os estados, a alteração é de 23% para 15%. Para a União, a mudança é de 12% para 10%. Em 2017, o setor mineral pagou cerca de 1 bilhão e 800 milhões de reais com a compensação financeira. Fazendo justiça. Repartindo a riqueza do país, cobrindo eventuais desgastes em função da exploração. E esse avanço é, é um ganho um ganho de civilidade política, um ganho de civilidade institucional. As medidas modernizam o Código de Mineração em vigor há mais de 50 anos. Entre as mudanças estão exigências ambientais mais rígidas, como a previsão expressa da responsabilidade do minerador de recuperar áreas degradadas. E será obrigatória a execução de um plano de fechamento de mina, que passa a ser uma atividade do setor. O que nós temos fa que fazer é, de um lado, ter uma legislação regulatória. Uma governança que tenha compromissos, no caso, com a preservação ambiental. E o setor tem. Até porque todos nós, inclusive, sobretudo os que trabalham no setor, não conseguem sobreviver sem ter um equilíbrio ambiental. Seria uma manifestação de estupidez, de estultice. Achar que a degradação é um caminho que se justifica. Entre as novidades está a previsão de projetos para aproveitamento de rejeitos e resíduos de mineração, o que atualmente não acontece, diminuindo assim os passivos ambientais. Também passa a ser permitido o uso do título minerário como garantia em financiamentos, estimulando a criação de linhas de crédito e incentivando os investimentos no setor. No texto também está prevista a garantia de que as áreas devolvidas ou retomadas pelo governo serão automaticamente oferecidas ao mercado via licitação. E esses leilões vão pagar bônus pela venda de direitos minerários. Uma atividade que era para ser desenvolvida está paralisada na medida em que ela tem a oportunidade de ser retomada, de voltar ao mercado, ela tem a oportunidade de gerar novos empregos e novas, novas rendas, com certeza. A atividade mineral responde por 4% do Produto Interno Bruto brasileiro, que é a soma de todos os bens e serviços produzidos no país. O setor representa mais de 20% das exportações brasileiras e gera 200 mil empregos somente na atividade de extração. Não é sem razão que o Brasil subiu da sétima posição como preferência de investidores estrangeiros para a quarta posição nesses dois últimos anos. Tema que, até muitas vezes, não é substancialmente ou, ou integralmente divulgado, mas eu faço questão de repeti-lo aqui neste momento em que a mineração ganha um novo patamar na história brasileira.